Dia 14 de fevereiro, terça-feira, 2023. Galo Bico de Ferro na pegada. Aí Padrei, Madeira, Beleto, Zé Galinha, Marco da Prata, Marco da Vila. Olha, Negzinho, hoje não foi na carreira não, viu? Não deu pra tropicar não. Aí pra Butil, galera de Sumé, Sumé na pegada livre. O grupo Criador do Nordeste, grupo Ave de Luxo. Aí pro grupo Estaboqueiro, o grupo Galo de Monteiro, Amigo Criadores, Criar e Preservar, Manejar e Preservar. Aí pra todos que curtam. Aí pro amigo Jonas, a Lenda, Jats, Aniele. Aí pra todos que curtam a pegada ali, viu? Galo Bico de Ferro na pegada hoje, puxando do puleiro.